somos fracas não, né? Não é fraca não, viu? Tá vendo, né, né, minha? Oi? Tá bonita hoje, minha. Quem? Você é bonita. Você é mesmo hoje, né? Todo dia, mãe. É o povo achando minha bonita, eu acho a minha tão bonita, eu acho a minha. Obrigada, Maria, são seus olhos. Não, eu acho mesmo você bonita. Você que é. Não é bonita? Olha, minha, já tá gravando ali. É? Já tá gravando? Oi, pessoal, estou aqui na casa de Diego. E quando ia chegando, já me deparei com Neguinha. E resolveu aparecer, né? Todo mundo tava me perguntando por você, cadê Neguinha? Tô com saudade de Neguinha. Neguinha, finalmente consegui encontrar Neguinha, que é uma raridade. Você é uma mulher muito difícil, né, Neguinha, de encontrar. Então, minha gente, eu achei... Oi? Eu tô vermelha, tá rosada ou tá amarela? Tá rosada toda. Tá amarela, né? Tá muito bonita. E é, né? É. Obrigada, né? Eita, sim. Bonita, sempre foi, né? É. Eu achei, minha gente, que aquele vídeo que eu fiz o último... Foi bom. Kitnet de Diego. Oi. Eu achei que seria o último. O último, mas lá vem eu novamente, né, Diego? É. Seja bem-vindo novamente. É, seja bem-vinda. Então, Diego, eu fiz um vídeo aqui, né? É, eu gosto de você também. E é? É. Você achou o quê da kitnet do seu filho? Eu achei maravilhoso, né, minha? Ficou muito bom, maravilhoso. Ficar ao seu lado, né? É, ficou pertinho. Pertinho de você. É. Se você precisar de alguma coisa, o filho já está aqui do lado. Já tá perto. E se ele precisar da mãe, pode contar com a mãe, né? Esse dia cheguei, Ana, era mais meia-noite, tava fazendo macarrão. Fez macarrão gostoso, né? Neguinha? Sim, fez um macarrão. Aí você jantou lá? Aí jantei novamente, mas ela. Ah, que maravilha, muito bem. Fazia muito bem. Foi, colocou. Tem que ajeitar o filho, né? Fez macarrão com pescada, não foi dele? Foi com pescada que eu fiz aí. É uma delícia. Está aqui com suave. Eu tinha vindo comer um prato. Por que você não veio, meu amor? Eu não sabia, né? Mas a gente tá pra nós fazer, né? É bom, porque eu não sei fazer, né? Não tem quem me ensine, mas eu queria aprender a fazer a macarronada, minha. Vai lá que eu lhe ensino, vai lá em casa. A minha me ensina. A gente combina e eu ensino. A minha me ensina mesmo. Eu sei fazer. Ela é cozinha de mão cheia. Pelo menos pra quem eu faço. A minha e gosta. Mas qualquer coisinha quando eu vou lá, a minha majeita. É. Aí, neguinha, hoje adivinha o que foi que eu vim buscar hoje aqui? Sim. Adivinha. Diga, meu. Eu vim trazer uma novidade que eu acredito que vai servir não só pra Diego, como pra você também. Um presente. Eita, meu amor, mas, não, mas eu tô de parabéns, mas até pra ter um monte de presente. Maravilhoso, aí. Ah, uma bênção de Deus. Eu vou juntar esse vídeo. Nós. Né, uma bênção de Deus. Uma bênção de Deus. Eita, porque eu pedi, minha gente, já fiz o pedido, eu nem vou dizer logo o que é, deixa eu dizer. Eu fiz o pedido e normalmente eles entregam no horário que eu não estou em casa, porque eu trabalho à tarde, de manhã eu faço os vídeos e resolvo as outras coisas. E a minha trabalha na prata também, né, minha? Ô, Caio, mamãe, passa isso não, mamãe, Caio, não, tá na... Mas foi na areia, né? Mesmo assim, na areia, pra não estar se relando, meu amor. É. Aí, ó. Tem mais cuidado. Deixa eu contar. Teve aquele vídeo, né, que eu fiz aqui na kitnet de Diego. Mostrei os móveis, mostrei tudo. Tudo. E quando foi no mesmo dia... A inscrita que fez a doação da kitnet, dos móveis, de tudo que Diego tem aqui dentro, disse que queria mandar mais um presente. Eita, né? Só realização, não, né? Mais dois, né? Você tem que aceitar. Aceitar. Sim, aceito. Né? Aceita o presente. É. Uma coisa dada de coração, Aninha. Mas tá bonita, não vi? Essa Aninha só tem que... Às vezes eu fico pensando, às vezes tem coisa que é difícil pra gente realizar na vida da pessoa, né? E uma coisa que eu nunca pensava na minha vida de eu ter.
né? O quê, e eu tenho, né? Tenho o quê? Uma coisa mais linda, o meu guarda-roupa. Eu tenho orgulho porque eu tenho meu guarda-roupa. Era, Neguinha, era jogado as roupas. Era. E tá tão organizado, e, né? E agora eu tô com orgulho de ter meu guarda-roupa, né? É. Tem até uma televisão, né? Tem até uma televisão. Eu não me esqueço daquela televisão. É? É. Ela funciona normal? Funciona, minha. Bem direitinho. Bem direitinho. Pega bem limpinha. Tem a antena, né? Aqui só funciona com a antena. O sinal, Aninha, pega boa também. E Diego pode assistir lá também? Né, Diego? Diego não vai não. Ele não gosta disso, não gosta não. Diego não gosta de assistir. Eu não gosto, não. Ele assiste novela. Muito bem, Diego. Não gosto não, assiste novela. Eu também não assisto novela, não. Então, minha gente, a TV foi boa pra Neguinha. Como Diego não gosta, Diego ganhou hoje uma geladeira, minha gente. Diego, uma geladeira, Neguinha. É? Uma geladeira. É! Mas demorou, Toninha, mas Aninha. Foi. As pessoas ficam perguntando, por que não tem uma pia? Minha gente, deixa eu explicar por que não tem uma pia. Porque o que Diego queria era um quarto para dormir. Diego não queria um banheiro, não falam em banheiro, em nada. Ele queria um quarto para dormir. Então, chegou a doação que deu para fazer o quarto e um banheiro para Diego. Então, ainda acrescentamos uma lavanderia para Diego. Então, a questão que Diego disse que com o trabalho dele, o esforço dele, aos poucos ele vai fazer mais um cômodo. É, não é bom, então, não, né? O que ele pediu foi um quarto para dormir. Então, a doadora, além de dar tudo isso, ela quis doar os móveis. Aí foi quando eu me deparei com o Diego, né? Na questão da pia também. A questão da pia, né? Que vai chegar a geladeira, a pia e o de gás, cheio de gás completo. Eita. Com o resistor e a mangueira. Falta mais o que, Diego? Falta mais nada, né? Já tem tudo. Tem que agradecer. Tem que agradecer. Gratidão, né? Você tem que só agradecer a Ana, porque, né? Ela tá fazendo uma coisa de... E assim, a geladeira, por que não veio junto dos móveis? Ela pensou o seguinte, ela achou o seguinte, que ia fazer muito barulho no quarto, que talvez não fosse interessante. Mas de imediato ela viu que seria uma boa e já mandou a geladeira. Faltou algum detalhe, porque ela havia esquecido, né, o bujão de gás. E assim, que pessoa generosa, né, minha gente? Eu nunca vi uma porra dessa. A gente tem que agradecer. Quase todo dia com a novidade. Aí eu não sei nem como reagir. A semana passada foi 18 mil, dividindo para várias pessoas. E hoje mais 18 mil, dividindo para várias pessoas. Desses 18 mil, tem sua geladeira. Que vai chegar aí, eu vou trazer... Vou vir filmar a geladeira e o botijão de gás aqui. E os demais eu vou fazendo os vídeos, vou comprando, vou pesquisando, vou levando e... Vai prestando atenção, viu, nas coisas, né? Prestando atenção. Isso, né? Ô, Neguinha, essa geladeira serve pra você também, né? Também. Vai servir mais, olha. Comprar verdura. Ô, Neguinha, mas você achou o quê, assim, de Diego morar pertinho de você? Não, ficou bom, né? Ficou bom porque... Ficou bom. Você achava que na sua casa não dava pra ficar Diego e você? Ficava muito apertado, né, Ana? Ficava muito apertado também, né? Mas agora ele tem esse pastor aqui pra mim. Graças a Deus ele teve uma pessoa que teve bom coração de dar esse cantinho pra ele fazer esse quarto. Uma pessoa que a gente nem conhece, né? Mãe. Mas essa pessoa é maravilhosa, daqui, incrível, né, Ana? Daqui ninguém tira ele nunca. Daqui ele não sai nunca. Né? Aqui é o palácio. Aqui vai ser o palácio dele pra sempre. O palácio do príncipe. O príncipe sem a princesa. Daqui ninguém não tira. A princesa só tem a minha mãe, né? Daqui ninguém não tira ele, né? Só se... Uma coisa que eu acho engraçado, Neguinha, é porque Neguinha é uma pessoa assim que... Assim, Neguinha é uma pessoa que não não demonstra o amor que ela tem pelo filho. Ela não é de demonstrar, mas ela é uma pessoa que ama muito o Diego. Por quê?
Porque eu digo, ela chegou lá em casa, quando eu fui levar a Neguinha ao médico, quando cheguei lá, eu fui pegar os documentos de Neguinha e ela disse, oh, Ana, o que é que anda comigo? Uma fotografia 3x4 de Diego. Essa é a coisa mais linda do mundo, é o meu filho, né, Aninha? Aí eu disse, é, Neguinha. Ela mostrando a foto e os olhos cheios de lágrimas, porque a forma dela demonstrar o amor é diferente, né, Neguinha? É, né? É um amor muito grande. É. Já fez até... É. Macarrão nada pro filho. Foi, fez macarrão, macarrão delicioso. É porque os filhos da gente, assim, às vezes, o marido não é nem essas coisas todas, né? Quando o marido é bom, a pessoa tem que dizer, né? É. Mas meu filho são meus tesouros que eu tenho na vida. Quando você precisa ir ao médico, quando precisa ir pra algum lugar, até o banho ele arruma. É, ele faz questão de arrumar o banho de Neguinha. Pentear os cabelos. Tudo. Então é um cuidado muito grande que Diego tem pro Neguinha. Então valeu muito a pena esse kitnet, porque o meu sonho era ver você bem, Neguinha. Naquele dia daquela faxina, Neguinha ficou braba. Eu tô vendo. Ficou braba perdida. Então foi essa a novidade. Gostaram? O que é que vocês vão dizer pra essa inscrita que mandou essa doação? É, muito obrigada a ela, né? Por isso, né, que ela tá fazendo acontecer. E são muitas coisas, armário impressionante, cadeira, taineres, prato, copo. Liquidificador, guarda-roupa. É uma coisa que eu nunca pensei que ia ter, né, Ana? É. Pra você ver que a gente nunca pode desistir do sonho da gente. E tem gente, muita gente boa no mundo, né? Uhum. Que quer a felicidade da gente. É, Ana. Agora vamos pensar onde vai ficar a geladeira, né, Diego? É, vamos pensar onde vai ficar a geladeira, né, Ana? É. Daquele lado ali, do lado da tomada. Tem tomada ali? Tem, né? Tem que ficar lá mesmo. Lá. Que coisa maravilhosa. Então, minha gente, esse foi o vídeo de hoje. Olá, tudo bem? Se inscreva no canal. Se inscreva no canal, deixa aquele o que, neguinha, que é pra deixar. Deixa seu joinha e o like. Não esqueça de mandar o joinha pra nós. O joinha e o like, que é um só, né, neguinha? É um só, é o nosso. É o nosso, muito bem. Viu? Obrigada, minha gente. Que Deus abençoe. É, Aninha. Que me diz outro. Eu tava pensando, o que é que fazia que você já fez por ela, Aninha? O que foi que eu já fiz? O que é que faria, assim, que você já fez por eu? Assim, sobre as coisas, sabe? Neguinha, diga essas coisas, sobre, eu choro. Sobre os cuidados, não, sobre ela sempre estar por perto, né, pra ajudar. E sobre esse tipo, assim, por causa que você foi uma pessoa que nem da minha família faria, que você já, assim, você me ajudou muito, você cuidou muito, assim, você teve que ter um cuidado, porque você, uma coisa que eu não tinha, né? Tinha aquela cristaleira velha caindo nos pedaços. É. Não era fácil, que fazia vergonha. Mas agora tem um armário bonito. É. E a mesma pessoa que mais, ajudou a dinheiro. Tem uma coisa mais linda. Tem uma coisa mais linda, né? A coisa mais linda. E uma coisa que eu não pensava de eu ter, que me tinha desgosto, aquele guarda-roupa velho também, não era? Era. As fazia roupas ficavam em cima de um carro. Só chorava com desgosto naquela situação que tava. É. Tá tão bonitinho, né? Bonitinho. É. Organizado, né? E graças a Deus, Aninha, foi uma coisa que eu só tenho que agradecer, só quem paga, só quem... Aquele lá de cima, ou seja, Jesus, Deus Jesus, né? E Maria José. Amém, muito obrigada. Que outra pessoa da minha família não fazia não, isso aí não, por ela não. Olha, você, uma pia que eu tenho, já tem uma pia hoje. Pra lavar os pratos. Pra lavar os pratos, assim, né, pra fazer minhas coisinhas, né. É. Uma coisa que eu não tinha, né, É. Banheiro, outro, né. É. Ou pra falar da minha família que fazia esse negócio que você fez. Você fez uma coisa muito boa. É, Neguinha, eu só sosseguei. Eu só tenho que agradecer primeiramente ao abaixo de Deus, a você, porque a gente da minha família não fazia isso não, Neguinha. Morria e não fazia esse negócio que você fez. É porque assim, da forma que você estava vivendo, eu não conseguia dormir direito, preocupada com você, né? E é, né? Agora eu tô tranquila. Aí eu me lembro como hoje. Agora tá mais sossegada, né? Tô sossegada.
E por isso que eu não fico filmando direto neguinha, minha gente, porque eu tô tranquila em relação à neguinha. Eu já consegui deixar ela mais confortável. Tudo que a Ana faz é maravilhoso. A live que a Ana faz é bonita, né? Oi. Chega na geladeira. Chegou na geladeira, gente. Olha, neguinha. Chegou na hora certa. Menino. Mas vocês chegaram na hora certa, que eu pensei que ia demorar. Ela deixou onde? Pode deixar aqui, que tem uma tomada, né? É, deixa aí. Já tira o plástico, né? Olha, como vocês trouxeram agora, é bom ligar depois, só, né? Só ligar amanhã. Certo. Amanhã de tardezinha. É, né? Valeu. E aí, Neide? Que maravilha, minha. Que coisa muito maravilhosa, minha. Pera aí. Pra fazer picolé. Muito obrigado, meninas. Aqui, minha. Picolé, Diego. Neguinha já tá pensando em vender picolé. Que boazinha, Diego, É mesmo, me deram uma boa ideia fazer picolé aqui, pra vender no campo. Tá vendo? De domingo. Você pode saber que você faz aí, você é tão feliz, né? Tá feliz, né, neguinha? Tô feliz, hein? Você vai se utilizar também, vai trazer sua aguinha pra colocar aqui. Vai esfriar, né? Isso. É... Quando terminar um alimento que sobrar, você já guardar aí também. Pra conservar, né? Muito bonita, né? Só o luxo, né, neguinha? Só o luxo, Diego, agora. Já passa a feira hoje, luxo. Já faz a feira. Muito bom. Já chega, eu vou fazer a feira no mercado. Quem? Eu luxo. Já começa a cozinhar hoje. É muita emoção, né, neguinha? Vai comprar o que na feira? Diego tá se tremendo. Vai comprar o que na feira, Diego? Vou comprar as coisas que precisa. Comprar feijão, arroz, macarrão, pescada, tomate, pescada, costura, né? Alegria, neguinha. Olha o luxo, né, minha? Já tem um liquidificador aqui. Já faz a vitamina, suco. Só o luxo, né, menina? Só o luxo, Diego. Tá danado mesmo, tá, meu negócio? Vamos ver como é que... fazer a divisão aqui, né, Ana? É. Pra caber tudo. Ô, Diego, eles deram uma ideia que eu vi nos comentários, né? Colocar o guarda-roupa. Assim. Vou virar o guarda-roupa pro lado de cá, da cama. Isso. Aí... E a pia, aqui, Diego? Bota o armário. O armário bota virado pra lá. O fogão vai ficar ali, né? Sim. O fogão deixa aqui e a geladeira fica ali, né? Ô, Janinho, porque dá pra do meu fogão, né, minha? Ai, meu fogão é dessa cor. Como é, neguinha? Meu fogão é da cor da geladeira do meu dele. É, fecha a porta dela, neguinha. Minhas coisas é tudo branca, minha. Muito bem, acho bonito o branco também. Vê, que coisa mais chique. Luxo. Ele não sabe o que é luxo, né? Chegou o gás. Bichão, tá com o fogão como é chique? Tá montado, tem coisa de sapo, né, minha? Nós estamos fazendo aqui uma reforma, minha gente. Tentar dividir aqui conforme
um inscrito fez um comentário, né, Diego? Puxar esse pra cá. Daqui a pouco eu mostrar tipo, vocês. O guardador vai ficar pra esse lado de cá. E neguinha tá, minha gente, ajudando em tudo, vai. Aqui ficou a cozinha. Eu também pedi, porque Chico, pô, Chico é coisa de casamento. Ô, Diego. Hã? Arruma uma faca aí. Faca? Ah, não tem faca nenhuma, só tem essa daqui, ó. Essa de serra. Serve? Serve, né? Gosto bonita, do mesmo jeito que eu tenho três desse mesmo ideal, assim, que nem esse. É, né, minha? É, muito bonito, pô. Pra beber água. Morango é caro. Mas gostoso que tem o vermelhinho, que é daquele aquele, é bem gostoso, morango. Eu gosto de morango, eu gosto disso. Gosto de morango. É. Uva. Todas as coisas, né? Eu ganho um presente, eu ganho uma chicane, eu. E foi, né? Cadê a prótese que você ganhou? Ganhei um presente dele. Neguinha, cadê a prótese? Tá lá. Reformamos aqui, né, neguinha? A cozinha ficou aqui dividido, separou com o armário e o guarda-roupa. Foi. Aqui tem a geladeira. Gostou. O armário, a mesa, o fogão. A mesa. E cadê o quarto? A mesa, né? É, cadê o quarto, neguinha? Ah. Dividida aqui com guarda-roupa e o armário. Aqui ficou o quarto de Diego com o guarda-roupa. Eita, neguinha. Mas tá animada toda. Agora eu fico pensando onde vai ficar a pia de lavar a prata. É, porque podia ser livre também. Aqui... O pessoal achou o lavatório de roupa muito baixo para você. Você achou o quê? Assim, Ana, achei melhor, por conta que se ele for muito alto, isso aqui no pescoço dói. Aí tem que ser, pelo menos, assim, do tamanho dessa mesa. Pronto, já tá bom. Pra você, aquela altura tá boa? Tá bom, porque... Porque você viu o pedreiro fazendo e gostou daquela altura, né? É, porque se for tipo, mais alto, a torneira ficar muito em cima da pia. A torneira ficou alta e a pia baixa. Aí você prefere a pia aqui dentro ou lá fora? Assim, Ana, ficaria ótimo aqui também. Aí dá pra colocar lá fora. Então, vocês falem aí nos comentários se deixar a pia aqui dentro no aperto ou lá no outro alpendre, né? Na lavanderia. De um lado o lavatório e de um lado a pia. Quem sabe aí lá aí, né? É. O cifrão e a pia que foi comprada para Diego. O botijão de gás foi 280, a mangueira com o resisto 55, a pia 135 e a geladeira 1990. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Se gostou desse vídeo, deixa aquele joinha, né, neguinha? Se inscreva no canal. Deixa o like. Tô muito feliz com essa geladeira. Também fiquei muito feliz. Do nada, a geladeira chegou aqui. Vai ajudar a neguinha também, essa geladeira. Tá vendo? Tomar um suquinho gelado. Bonito, né, Aninha? Já tava falando de tomar suco de morango, né? Suco de morango, vermelho. Suco de morango daquele vermelhinho, né? Um abraço a todos vocês e fiquem todos com Deus. E o Salmo 91 diz: porque ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel.